A Comissão de Constituição e Justiça discutiu o veto ao projeto que autoriza o governo catarinense a delegar os serviços de remoção e depósito de veículos envolvidos em infrações de trânsito. O projeto, que tinha sido aprovado pela Assembleia Legislativa, foi vetado pelo Poder Executivo e voltou para análise dos deputados. Na CCJ, o veto foi derrubado. O projeto de lei, de autoria do deputado Ulisses Gabriel, altera a Lei 16.383, de 2014, que autoriza o Estado de Santa Catarina a delegar os serviços de remoção e depósito de veículos automotores envolvidos em infrações de trânsito de competência do Estado e estabelece outras providências para assegurar a gratuidade ao cidadão da custódia especial nos casos de recuperação de veículos decorrente de roubo, furto ou apropriação indébita. O colegiado também debateu e aprovou a proposta que isenta taxas para emissão de segunda via de documentos às pessoas que tenham tido suas casas afetadas por algum desastre natural. O objetivo do autor é isentar o cidadão domiciliado em Santa Catarina das custas por taxas e emolumentos constituídos pelo Estado para a emissão da segunda via dos respectivos documentos, cédula de identidade, carteira nacional de habilitação, certificado de registro e licenciamento de veículos e as certidões de nascimento, casamento e registro de imóveis. Ainda foi aprovada a proposta que denomina governador Cacildo João Maldaner o centro administrativo do governo de Santa Catarina.